Olá pessoal, tudo bom? Então hoje, né, iniciamos mais uma aula. Para conseguir o que você quer, você deve olhar sempre além do que se vê. Então enxergue além de todos os problemas, enxergue além das adversidades, da preguiça. Aí, ó, vamos lá, tá? Ciclo do fósforo. Para finalizar hoje, ciclos biogeoquímicos. A gente vai falar do fósforo e do enxofre, tá bem? Então, o ciclo biogeoquímico, como a gente já viu, mas relembrando, é o percurso de um elemento químico ou de uma substância que é essencial à vida. Esse elemento vai passar por várias transformações, tanto físicas quanto químicas, e várias etapas. E cada uma dessas etapas sofre intervenção de um agente. Todos esses elementos vão ser absorvidos pelos organismos e voltar ao ambiente e se tornar disponíveis novamente. Certo? Então acontece lá a absorção pelos organismos, retorno do elemento ao ambiente e o elemento novamente disponível para ser absorvido pelos organismos para fazer esse ciclo que não tem fim. Mas o que que é o fósforo? Fósforo é um elemento químico pertencente lá à família 5A da tabela periódica e não é metal, mas é extremamente reativo. E encontrado em seu estado nativo no meio ambiente. Não tem componente gasoso. Ele pode estar orgânico, sobre a forma de um ortofosfato e também sobre formas de polifosfatos. Muitas vezes é limitante para a produção primária. E de todos os ciclos biogeoquímicos, o ciclo do fósforo é um dos mais simples. Porque assim, eles são raros. Primeiro, são raros os gases que vão possuir o fósforo em suas moléculas. Depois, porque o único composto importante para os seres vivos é o íon fosfato. Então é um ciclo sedimentar, que vai acontecer na litosfera e não na hidrosfera, como a maioria dos ciclos que a gente tem visto. Não é atmosférico, como os ciclos do nitrogênio, do carbono e do oxigênio, certo? O fósforo é um elemento extremamente importante para a produção do nosso ATP. Certo? Porque quando a gente fala em ATP, o ATP é adenosina trifosfato. Então tem uma molécula de ribose, uma adenina e três grupos fosfatos. Lembra lá, né? O ATP perdeu um fosfato, ele se transforma em ADP mais PI. E esse fosfato, quando ele é quebrado, né? Quando ele é repartido aqui da molécula, ele vai liberar energia. Quando a gente elimina mais um grupo fosfato, vai ser uma adenosina monofosfato e duas moléculas de PI, tá? O grande estoque de fósforo não está no ar, está nas rochas. Por isso que a gente diz que o ciclo do fósforo, ele está presente na litosfera e não na hidrosfera. Principal reservatório do fosfato na natureza são as rochas, e ali ele vai permanecer por um longo tempo. A partir do momento que essas rochas vão sofrendo uma degradação e se transformando em solo, lembra lá da sucessão ecológica primária, tá? Então, esse conjunto de fenômenos físicos e químicos, que é o intemperismo, vão liberar esse íon fosfato para o ecossistema. Tranquilo? E ele vai se tornando solúvel e vai sendo carregado tanto pela chuva quanto pela água de mares e rios.
Quando ele vai sendo carregado pela água de mares e rios, ele vai sendo absorvido pelos vegetais através das raízes. Tranquilo? E os animais, eles vão adquirir o fosfato, né, através da água e também através de alimentação pela cadeia alimentar. As aves marinhas vão ter um papel bem importante para manter este ciclo, porque assim elas vão trazer, ao expelir o guano, né, que seria as fezes das aves. Então, quando elas expelem, quando elas vão evacuar, né, eliminar as suas fezes, elas vão trazer esse fosfato novamente para o solo. E com a decomposição da matéria orgânica feita por bactérias, o íon fosfato está presente nos seres vivos, ele vai ser devolvido ao solo também, certo? Onde vai ter esse depósito natural de fosfato. Aí nós temos o fosfato, o ciclo do fósforo de curta duração, que vai ser ali apenas o produto orgânico vai ser alimentado, né? O fósforo entra tanto na raiz das plantas quanto nos animais através de alimentação. Ele defeca, volta para o solo, ou ele morre, também vai voltar para o solo. No ciclo de longa duração, nós vamos ter, além da presença dos animais, também nós vamos ter alguns fertilizantes que vão apresentar esse fosfato. Então, esse fosfato vai estar nas plantas, esse fosfato vai ser carregado para rios, aí esse rio vai incorporar esse fosfato em diversas áreas, certo? Então, o ciclo longo do fósforo vai ter a participação da água e das chuvas, que não deixa de ser água também. O ciclo curto é só o animal, a planta e o fósforo no solo. Ciclo do fósforo, o intemperismo das rochas por longos períodos, é a principal forma de liberação do fósforo para o solo. Há também uma liberação através de bactérias fosfatizadoras, que vão assimilar esse fósforo, o fosfato, né, tanto no solo quanto na água. Então, lá, como que vai acontecer? Primeiro, incorpora o solo ou o fósforo na matéria orgânica microbiana. Depois, esse fósforo ele vai se tornar solúvel e vai ocorrer uma associação do fósforo com as plantas e os fungos. Vai haver aí uma mineralização do fósforo orgânico. Esse fósforo vai ser incorporado tanto no solo quanto na água. A importância do fósforo, como eu já comentei com vocês, é para a composição da adenosina trifosfato, do ATP. Também vai estar presente na composição do nosso DNA. Esse composto orgânico sintetizado pelas células vai ter as instruções genéticas que coordenam o desenvolvimento, funcionamento e reprodução. Por isso que é tão importante ter o fósforo na nossa alimentação, certo? Então, ali nós vamos ter os fungos associados às raízes, que vão ter essa capacidade de absorver o fósforo e incorporar esse fósforo através da raiz das plantas. Tranquilo? Ciclo do enxofre. Quando nós falamos no ciclo do enxofre, nós vamos falar que o enxofre é uma substância amarela encontrada no solo que queima com facilidade. É essencial para a vida porque compõe proteínas vitais no nosso corpo. Ele é encontrado em rochas vulcânicas, no carvão e no gás natural. E vai para a atmosfera em forma de gás. Teve uma época que estava na moda, se banhar com água de enxofre. O pessoal ia em alguns lugares específicos. Aqui em Arapoti tinha uma fonte bem grande de água com enxofre. O cheiro da água era muito forte, era um cheiro de podre, sabe? E eles afirmavam que tinha um poder curativo, mas meio que paramos de falar isso. Mas o pessoal se banhava bastante com isso, principalmente para doenças de pele, sabe?
O enxofre na água é mais frequente em forma de íons e ele tem uma grande importância na produtividade dos ecossistemas. Nós temos três principais fontes de enxofre no meio aquático, que seria a decomposição de rochas, do mesmo jeito que o fósforo, né? Chuvas e a agricultura. Absorvido pelas plantas por meio de bactérias que vão reciclar este enxofre. Então, o ciclo do enxofre, ele vai ser lá, o enxofre é transformado pelos seres vivos, como os animais, plantas e outros processos químicos, e vai compreender seis etapas, certo? Então, ele vai ser indispensável na elaboração das proteínas, solúvel presentes na água e nos sedimentos e nos solos. Primeira etapa do ciclo do enxofre. As plantas vão absorver os compostos contendo enxofre. A segunda etapa seria a produção de aminoácidos das plantas. O hidrogênio vai substituir o oxigênio nessa composição dos sulfatos. Terceira etapa, os seres vivos se alimentam das plantas que contêm o enxofre. Na quarta, quando ela já está dentro do nosso corpo ali, né, os micro-organismos vão decompor esses aminoácidos que contêm enxofre, tanto no resto de animais e plantas, voltando esse enxofre para o solo. O enxofre vai ser extraído por bactérias e micro-organismos da decomposição dos seres vivos, tá? Os sulfatos são produzidos pela ação de micro-organismos na combinação de enxofre e oxigênio. Nos sedimentos, o enxofre vai ficar sob a forma de minerais de sulfato. E com a erosão, ele vai ficar dissolvido na água e assumir uma forma iônica de sulfato, sendo desta maneira ali, né, na forma de sulfato, absorvido pela raiz das plantas. O único retorno para a atmosfera é através da ação de decompositores. Então, lá, o ser vivo se alimentou, né? A planta, o enxofre foi incorporado através das raízes, ou os animais se alimentaram da planta, adquiriram o enxofre através da alimentação com as plantas. Tanto os animais quanto as plantas morrem através dessa decomposição por fungos e bactérias. Esse enxofre que estava presente tanto no corpo de animais quanto de plantas vai voltar para a atmosfera por através do sobre a forma, né, de gás sulfídrico. Quando a gente fala nos maiores responsáveis, né, pela liberação de poluentes no, na atmosfera, nós vamos falar das atividades humanas, que liberam grandes quantidades de enxofre, principalmente pela queima de combustíveis fósseis, como petróleo e carvão. Tanto que hoje muitas e muitas pessoas se preocupam com essa questão e tem aí as novas formas, né, de energia para movimentar os automóveis, que seria o gás natural, que seria também carros elétricos, né? Tem até os carros solares e por aí vai. Tranquilo, pessoal? Hakuna Matata. Aproveitem o seu dia da melhor maneira possível, de forma consciente e se cuidando. Tchau para vocês, até a próxima.